dia, amigo do canal Fusca Amador. Quem não conhece, sou eu, Danilo. Sou criador do canal Fusca Amador. E outra vez, boa tarde. Boa tarde não, bom dia, boa tarde, boa noite, dependendo da hora que você tá vendo esse vídeo aí. Só vou vir fazer um vídeo aqui. Hoje é sobre o mãozinho. Pessoal, eu nem ia gravar esse vídeo aqui. Vou até virar a câmera pra vocês aqui. Eu nem ia gravar esse vídeo aqui. Pessoal, hoje o defeito aqui, pessoal, vai ser sobre a roda. Pessoal, vou contar a história rapidinho acontecendo. Ontem eu tava vindo do serviço com esse carro aqui. Parei ali na padaria, né? Mas eu vi, assim, eu vi que ele tava meio... Parece que ele tava com a frente meio boba na rodovia, sabe? Tava meio, como não fala aqui, passareando, sabe? E beleza. Aí eu fui, tava sozinho no carro, eu fui dar uma saída com mais brusca, com mais velocidade. Aí na hora que eu fui pro segundo que eu pus, ele balançou a frente. Eu até pensei que o pneu tava murcho, ou tinha furado, não. E no começo eu desmontei a roda de lá. Aí eu vi que não era, fui ver nessa aqui, pessoal. Olha aqui. Olha como que a roda tá abando. Quer ver? Olha aqui pra vocês verem, pessoal. Entendeu? É só assim, ó. Entendeu, pessoal? Isso aqui, pessoal, o defeito disso aqui, pessoal, vou te falar o que é isso aqui, pessoal. Isso aqui não vai ser nem a primeira vez que eu troco ele. Quando eu comprei esse carro, eu vi que tem caso estourado. O negócio desse carro aqui, pessoal, é simplesmente... É porque eu quis fazer esse vídeo aqui, ó. Essa borrachinha aqui, ó. Essa borrachinha. Essa borrachinha aqui, pessoal, ela vem aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aqui. Eu consigo mostrar pra vocês por aqui. Pessoal, essa borrachinha vai ligado nesse ferro aqui lá na frente ali, ó. Entendeu? Vem aqui, ó. Quer ver que eu consigo mostrar pra vocês? Pessoal, Pessoal, não sei que eu vou conseguir mostrar pra vocês por aqui. Vou tentar dar um zoom meio que melhor. Pessoal, tá vendo aí onde tá esse parafuso aí, ó? Onde tá essa setinha que eu pus aí, ó? Entendeu, pessoal? É ali que vai. Pessoal, mas isso aqui, pessoal, é coisa muito simples pra trocar. Sabe que é muito simples pra trocar esse parafuso aí. O que eu vou precisar aqui, pessoal? Vou precisar de uma chave 22, uma chave 19 e esse saca pivô aqui, ó, do Monza. Pessoal, o saca pivô que eu paguei, acho que foi, que eu não me engano, foi 60, 80 reais, não lembro, você entendeu, pessoal? Compensa. Vocês vão ver tanto que é tão simples tirar isso aqui. Se vocês não tiverem essa catáloga, mas se tiver uma de boca dessa aqui 22, dá certo botar lá também. Vamos indo passo a passo que eu vou mostrar pra vocês aí como é que eu faço aqui, pessoal. Primeiramente, né, pessoal? Você faz também, né, pessoal? A chave de roda também. Aqui, pessoal, o meu parafuso aqui, na chave de roda aqui, ó, é diferente meus parafusos da roda aqui, ó. Você vê como é que é. E é chaveado, hein? Porque ele é mais fininho aqui, ó, pra entrar no parafuso. Fazer seus parafusos bombo, né? Tirar o parafuso aqui rapidinho. Só isso aqui é perigoso, pessoal. Hoje é um sábado aqui à tarde. Qual que eu tive tempo de mexer nele? Daí é 5 horas da tarde aqui já. Agora aqui, pessoal. Agora aqui. Soltar o pivô com a chave 19, pessoal aí.
Só esse vídeo aqui eu vou fazer era passo a passo, pessoal. Porque é tão fácil, eu quero ser tão rápido. Pessoal, e tem gente também que tira aqui, pessoal, ó, dando pancada aqui que ele pula pra fora também, entendeu? Vai batendo, batendo até sair. Aqui também é a chave geral da ferramenta. Pessoal, vocês viram o estado que deu, pessoal? Agora, pessoal, vou pegar uma lanterna aqui. Pessoal, não sei se vocês estão conseguindo ver. Pessoal, era lá atrás, ó, aquela vaia lá, ó. Agora, ó, nós vamos lá de cima pra tirar ela. Agora, pessoal, vamos tirar o parafuso 22 aqui. Pessoal, vou trocar de chave aqui, vou pegar outra chave aqui, ver que fica mais fácil. Pessoal, aqui o parafuso, pessoal. O parafuso é esse aqui, ó. Agora ele vem aqui. Pessoal, tá aí a peça aí. Aí, pessoal. Ah, aqui que eu falei pra você, pessoal, ó. Na hora que eu falei que estava estourado. Olha aqui, pessoal, olha o estado. Olha o estado da peça. Só pra vocês verem. Olha aí. Pessoal, não precisa nem ir na ferramenta pra tirar, pessoal. Olha pra vocês verem. Não que faz barulho. Olha, pessoal. Comeu tudo. Pessoal, é muito rápido trocar isso aqui, pessoal. Faz, graças a Deus, que não é coisa grave, entendeu? E ó, pra você ver, pessoal, que tava até pegando aqui, ó. Entendeu? Vou pegar um pano ali. Já volto pra vocês verem. Pessoal, também eu tenho que ver esse vazamento de óleo nessa caixa também. Eu já fiz a caixa de direção dela.
E pessoal, aí essa pecinha vem aqui, ó. Pessoal, essa pecinha aqui que vocês não tiver... Eu tenho uma mocinha velha que eu montei que eu mesmo fiz ali, uma morsa caseira. Eu mesmo vou pôr na morsa. Se quiser, vocês podem pôr aqui, pôr uma arruela aqui, pôr uma arruela aqui, ó. Por exemplo, ó. Você pode até pôr um parafuso aqui. Vocês põem uma arruela aqui e vai parafusando e vai apertando, tá vendo? Aí ela atravessa. Aqui, pessoal, então eu vou limpar essa peça aqui e já volto com vocês já. Aí, pessoal, minha morcinha aqui, casei que eu fiz essa aqui, pessoal. Uma bancadinha aqui, velho. Pessoal, o que eu gosto de fazer, pessoal? Pegar um pouco de detergente. Passar nele aqui, ó. Entendeu, pessoal? O detergente da patroa. Aí que fosse parafuso, agora é a hora de pôr o parafuso. Aí eu venho com ele aqui, pessoal. Se não tiver amostra, não tem problema, pessoal. Mas eu fazer essa amostra, eu fazia isso aqui na mão também. Com o parafuso, como eu te falei. Aqui, ó. Vocês aí vendo ali, ó. Olha lá, pessoal. Ele vai entrando, ó. Olha, pessoal. Já entrou. E aqui, pessoal. Vou acabar de entrar aqui. Eu pego aqui um martelo nele. Dou uma batidinha aqui. Dá uma batidinha aqui, ó. A gente tem que atravessar aqui, ó. Pra com o parafuso, nem precisa, pessoal. Já chega aqui já, ó. Pra vocês verem. Pessoal, achou uma vela aqui, pessoal. Só pra você ver mais ou menos, pessoal, lá, ó. Pus ela ali, ó. Pessoal. Aí vocês verem. Essa, ó. Como assim uma vela, como assim pra vocês? Ó, pra vocês verem. Certinho, pessoal, ó. Vocês estão vendo? Bem justinho. Você viu, pessoal, como que é tão simples colocar isso aqui, pessoal? Só trocar, agora é só colocar lá. Pessoal, agora vem aqui, pessoal. Vem com ela aqui, ó. Pôr ela lá de volta e apertar, pessoal. E aqui, pessoal, depois eu vou dar uma conferida na... Põe aqui. Olha, pessoal. Vou dar uma paradinha rapidinho aqui. Pra eu ir pondo ela aqui rapidinho, ó. Deixa eu apertar o parafuso aqui, que vocês estão vendo ali, ó. Certinho, bem apertadinho aí. Olha, pessoal. Agora tá aqui, ó. Vocês podem ver. Vocês podem ver, pessoal. Não tem nenhum jogo mais. Eu vou me encaixar aqui e fazer o processo inverso, né? Aí, pessoal. Vocês estão vendo, pessoal? Que às vezes o carro, você vê aqueles barulhos de carro, tipo ferro batendo pro ferro. Direção ruim, vocês pensam, a direção tá estourada. Às vezes isso aqui, pessoal, que o carro fica bem bobo quando isso aqui estoura. Às vezes, pessoal, dependendo, é bom dar uma revisão no alinhamento. Ver que o carro não perdeu o alinhamento. E isso aqui eu já troquei os pivôs, pessoal, tá tudo novo já troquei. Pessoal, isso aqui, no total do serviço que eu demorei 20 minutinhos. Entendeu? Tempo exato corrido. Dá uma arrochada aqui, né, pessoal? Que isso aqui tem que ficar bem apertadinho. Entendeu, pessoal? Vocês podem ver aqui agora, pessoal. Ó, nenhum jogo, ó. Deixa a roda pra vocês verem, ó. Nenhum jogo. Agora, pessoal, vou montar a roda aqui. Eu vou finalizar o serviço. Eu vou montar, eu vou mostrar pra vocês o jogo. E esse carro aqui, pessoal, eu fiz tudo, ó. Esse aqui é novo.
os pivô é novo, a tulipa no fundo é nova, entendeu? Principalmente aqui a suspensão é tudo novo, entendeu? Acho que vou ter que trocar essa curva aqui logo logo, parece que furou, tem uma graxa ali. Então vou montar essa hora e finalizar o serviço, pessoal. Aí, pessoal, eu acabei de montar aqui já, pessoal, ó. Vocês podem ver, pessoal, ó. Pessoal. Nenhum serviço. Pessoal, eu vou mostrar outra vez, pessoal. Olha que jeito que ela tava, pessoal. Como que ele estourou. Pessoal, essa borracha aqui custa uns R$7 aqui, frango. 7. E aí eu tinha até uma guardada de reserva aqui, por isso que eu não preciso nem comprar hoje. Mas eu vou comprar mais as duas e deixar aí, pessoal. Quando eu for na outra peça, precisar comprar alguma peça, eu vou deixar já comprado em casa. Olha pra vocês verem, pessoal. Eu acho que é o óleo que tá caindo em cima, que poderia ser o não sei. Eu vou dar uma olhada nesse vazamento dessa caixa. Nessa caixa de direção, eu já tinha feito a bomba da caixa, a bomba hidráulica. Agora eu vou trocar os reparos dessa caixa de direção também para de vazar esse óleo aqui. Entendeu? Então, pessoal, o vídeo é isso aí, por enquanto. Quem gostou aí, deixa o joinha aí. Já finalizei aqui já, é só abaixar. Troquei as rodas, confiro os apertos certinho. E já dá mais uma voltinha nele. Então por enquanto é isso aí, pessoal. Quem gostou desse joinha, quem puder curtir, curte aí também. E é nóis, mais um vídeo do canal Fusca Amador. Falou, é nóis.